Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Vinícius Siqueira. Tudo bem com vocês? Eu quero ensinar hoje um lançamento, um musicaço. O nome da música é Como Eu Te Amo. É a música do Central 3 com a participação do Isaías Saad. Que musicaço, muito fácil, bem tranquilo. Como você já viu, um solo de introdução bem top, bem tranquilo, bem fácil. Então já aproveita e já deixa aí o seu like, já vai se inscrevendo no canal e ative as notificações. E aqui na parte de cima, nos cards, eu vou deixar aqui sugestões de outros vídeos. Tem vídeos top aqui, tem música do Morada, tem várias músicas tops aqui. Vou deixar aqui na parte de cima, tá bom? E também no final desse vídeo, vou estar deixando aqui sugestões de outros vídeos para que você acompanhe, aprenda e saiba tocar. Então, essa música está no compasso 6x8. Então, vou ensinar aqui primeiramente o solo, que vai dar assim, ó. O solo vai dar Mi, Fá sustenido, Sol sustenido e Dó sustenido. Tá bom? Estou usando aqui um pad de fundo, ó. Mi, Fá sustenido, Sol sustenido e Dó sustenido. Então vai dar assim, ó. O Mi vai ser junto assim, ó. Isso, ó. Quando chegar no Dó sustenido, aí você vem pro Lá, tá vendo? Agora vai ser Dó sustenido, ó. Dobrado aqui, tá vendo? Ok? Essa é a introdução dela. Okay? Aí ele começa em Mi maior. Mi e Lá, tá vendo? Mostrar essa primeira parte que é Mi maior, fazendo Mi maior assim, ó, mão direita, Mi, Sol sustenido e Si, mão esquerda dobrado, ou se você não toca dobrado, você toca assim, né? Então vou deixar aqui dobrado, bom? Depois o Lá, você vai fazer assim, ó, olha lá, o Lá vai ser Mi, Lá, Dó sustenido, ok? E o Lá dobrado aqui, depois Dó sustenido menor, muda só um dedo aqui, ó, olha lá, Mi, Sol sustenido, Dó sustenido e Dó sustenido. Depois o Si assim, ó. Olha lá. O Si, mão direita, Ré sustenido, Fá sustenido, Si e Si. E o Lá de novo. Tá bom? Que é Mi, Lá, Dó sustenido. Aí vem a outra parte, tá? Tem um Mi com baixo em Sol sustenido. Ó, Mi, Sol sustenido, Si, baixo em Fá sustenido. Sol sustenido. Menor. Vou deixar na descrição aqui a cifra. Vamos para a próxima parte. Entreguei meu coração pra cumprir os meus planos, desejo até o fim. Ele faz várias vezes essa parte. Então essa parte, ó, Si, coração até o fim, os meus planos, desejo. Eu te amo, como eu te amo. És a fonte que não seca, o rio que transborda em mim. De novo, eu te amo. Assim, ó, ó. Aí ele começa a outra parte. És a vida, o começo e o fim. És a obra. És a âncora em que o mundo alcança.
basicamente a música é isso aqui, vou deixar aqui a cifra para você acessar. Então é isso. Aí quando tiver entrar todos os instrumentos, como é que você vai fazer? Você vai fazer assim, ó. Dois. Pegar o refrão. Eu te amo. Dois. Dois. Bater. É batida, né? Eu te amo. Depois só a mão direita, ó. Dois. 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 Dois, galera. Dois. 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 Beleza? Então vou fazer de novo a introdução, ó. Ó. Ok? De novo. Pessoal, espero que eu tenha conseguido ajudar vocês. Eu estou colocando aqui também o link do meu Instagram, o link do meu curso online de teclado, para que você tenha acesso a ele, para que você estude em casa. Então é isso aí. Deixe seu like, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau, tchau!